Nicolás Pepe. Cruzamento a sair, atenção, pode marcar e marca! Aubameyang não marcou à primeira, marca agora, está na frente o Arsenal. Grande bola para o gabonês faturar o primeiro, tinha ameaçado há instantes e agora marca mesmo o Arsenal nas costas de Kyle Walker, a colocar a equipa londrina na frente do marcador. É uma grande jogada do Arsenal, começa... Grande bola para Aubameyang, pode arrumar aqui com a final. Aubameyang vai para o 2-0, vai ou não? Vai sim senhor. 2-0 para o Arsenal, eficácia absoluta dos Gunners. Aumentam para 2-0, bis de Pierre-Emerick Aubameyang. Grande passe também a isolar o gabonês. E depois a frieza habitual de Aubameyang. Pode dizer-se em termos de jogo que soa a injustiça, mas contam as bolas dentro da baliza. O Arsenal faz 4 remates. All around my room, my world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright.